Tamo entrando, hein? Opa, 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 que é isso, garoto? Que quartão, hein, velho? E aí, amiga? Qual é, Thiago? O que vocês estão fazendo aqui, velho? Posso saber o que você tá escondendo aí atrás, Lia? Pô, galera, bater na porta antes de entrar nada, né? Ah, por quê? O que vocês estavam fazendo, hein? É, o Gil tava me mostrando os desenhos dele. Muito irados. Vocês querem ver? Irado de verdade? Deve estar esse desenho que você tá deschavando aí atrás, né? Será que a gente pode ver? Não, Orelha. Esse eu não posso mostrar, não. Por quê? É que o Gil fez especialmente pra mim. Né, Gil? A Lia pediu e eu fiz. Ai, que fofinho. Ai, rapaziada, acho que a gente tá sobrando aqui. Tá maravilhoso aí. Que isso, garota? Beijando o ar? É mania por causa do blog. Eu sempre faço isso antes de desligar o computador. Depois eu que sou estranha, né? Vem cá, amiga. Deixa eu ver o desenho que o Gil fez pra você, vai. Mostra, mostra. Por favor. Não rola. Óbvio que rola. Vou fazer charminho pra mim agora? Não, é que é mais coisa minha mesmo, sabe? Não, não sei. Desde quando a gente tem segredo uma com a outra? Você quer mesmo saber? Desde quando você resolveu grudar no seu namorado e esquecer que tem uma amiga, né? Olha o drama, tá exagerando, né? Não, não tô, Ju. Caramba, quanto tempo a gente não conversa direito? Tem um monte de coisa acontecendo na minha vida que você não sabe. Se você falar, eu vou saber, né? Nem tudo se resume a 140 caracteres, né? Lia, DR de amiga essa hora. Não, não rola, né? Não rola porque o assunto não é o Dinho, né? Então tá. Então vamos falar de outra coisa. Tá rolando um clima entre você e o Gil. Eu vi que tá. Tá, não, imagina. Os quatro saindo de casalzinho. Eu, você, o Dinho, o Gil. Juliana, não viaja, tá? Aí foi mal, Júlio, cara. Aí, cara, a fatia nem subiu, né? Facinha tá lá embaixo com aquele baterista no escurinho até agora. É, filhote. Você rodou mais uma vez, garoto. Aí, galera, acho que eu vou bem aprender a tocar um instrumento, cara. É, realmente você já toca campainha, mas essa não vale. Cara, tá engraçado pra caramba, né, Orelha? Mas tu também não pega ninguém, né? Não pego, pior que não pego ninguém. Mas o nosso amigo Gil pega, não pega? O quê? Fala aí, como é que foi pegar ali? Que pegar ali, o quê? Que pegar ali, o quê? Para de ser sonso, cara. Todo mundo viu? Ela tava toda atiradinha pro seu lado com esse papinho de desenho. Você acha que a gente não percebeu? É gostoso? Fala pra gente. Cara, a gente só tava aqui de bobeira. Tava de boa. Deixa eu falar uma coisa. A Lia tá pior que a Facinha, hein? Olha tá só, pior? Para de falar da Facinha. Orelha, tá viajando de falar assim da Lia. Por quê? Fala a verdade, Dinho. Você não acha que a Lia tá pra jogo máximo? Orelha. Ali não é bola de futebol pra tá pra jogo, não. Se o Gil tá falando que não pegou, é porque não pegou, meu. Ai, que bonitinho, o Dinho com o ciúme da Lia. Você vê, rapaz? Olha aqui que coisa. Peraí, peraí. Como assim, o Dinho com o ciúme da Lia? Nada a ver, Ju. É que o Orelha tava viajando, como sempre. É. Aliás, por que eu teria ciúme da Lia? Ah, não sei. Por que não me diz você? Juliana, para com isso. Oi, desculpa. Não era pra dona encrenca ter ouvido, não. Vamos! Pera, alguém pode me explicar o que tá acontecendo, Ju, ou não? Ju, é o seguinte, o Orelha tava sacaneando o Gil e a Lia, eu só tava aqui defendendo eles, dizendo que não rolou nada. É, só é isso mesmo? É. Não rolou nada? Alguém disse isso, gente? O clima esquentou. Eu sou sinistro, rapaz. Seu mala, gente, vocês podiam dar licença, por favor? Por que vocês não vão lá embaixo no escurinho? Porque aqui é meu quarto, brother. Ah, que também é maneiro pra namorar. Então, gente, por favor, a gente quer ficar um pouco sozinho aqui. Não, claro, claro. Vamos, né, gente? Já tá tarde, né? Vambora. Claro. Gil, seu pegador, né? Escondendo o jogo pra rapaziada, né? Tu é sinistro, filho. Não. Só esperar. Ô, moleque, fecha a porta, vambora. Valeu. Todo desamor.